Mas não pode fechar mais a frição? Acho que se fechar quebra a vara. Agora a linha tem que rolar. E André, frição? Tá ao máximo? Tá bem forte. André, tem que trabalhar no limite. Aí, aí. Pra forçar ele, senão ele vai pra pedra, velho. Deu mole e você vem na vara e dá uma nivelada. Aí. Qualquer metrinho que você tira ele da pedra Você tá filmando, seu? Tô. Caralho, subiram tudo, você viu, cara? Que louco, você viu, André? Que louco, cara. Mas é, ó, é, são as aves, né? É, avisaram. Não, a gente. A aguenta. Então, exatamente. Cara, uma varinha dessa libragem, cara. Você tá doido, não tem tudo leve, mano. O mar ele cansa, né, Bruno? Não cansa, mas eu tô falando, esse peixe ele briga sujo, ele vai pra pedra, né? Esse é o medo. Tá vindo, tá vindo. Tá vindo? André, a hora que chegar o peixe, vou abrir a câmera mais. A hora que chegar o peixe, vem pro lado de cá do barco, porque eu tenho que vir aqui pra dar bicheirada, senão o barco não vira mais. Fica ruim. Você vai pegar a compulsar? Acho que não cabe, não. Será? Quer tentar compulsar? Vamos ver. Gosto do Bruno que ele é bastante otimista. Vamos ver, hein? Não, acho que não cabe, não. Seu irmão, vem mais pro meio do barco, por favor. Aí. Isso. Tem que equilibrar, né? Aí, André. O Greg foi. O Greg, bota o peso pra trás aí. Agora não força, agora já tá com você. Só forçar. Ele levou lá pra baixo. Como é que você pegou o Cioba, velho? Não fala. Que é bicho, mano. Isso é Cioba mesmo. É Cioba? É Cioba, bom. Ah, ele já vai pegar na no pulsar. Nossa! Nossa, André, é muito grande. Puta que pariu, velho. No plug, velho. Que novidade, hein, mano. Mas era aqueles peixes, era aquele primeiro olho, ele levou pra baixo. Você recolheu, soltou. Nossa, que louco, não tinha umas fotos legais com ela. Nossa, o braço cansou agora, hein? Ele tinha leve, mano, você tá doido. Olha o rolado. E aí, pessoal, vermelho e cioba aqui, ó, no plug, na sarassará, sempre tem que ter mais uma coisa. Já viu no plug? Primeira vez, cara. No plug, primeira vez. Ai, cara. Vou pesar aqui. 22 libras, uns 10 quilos, vai. Nossa. Vê se não dá pra 10. Dá uma foto legal. Vai, eu vou filmar e depois eu tiro a foto. Nossa, que você vai testar. Vai, garoteia. Tá, eu vou embora, garoteia, velho. Deixa eu ver. Abriu o pitão, foi embora isso. Acho que isso aí foi de boi, sabia? Aquela primeira? É. Bota aqui.